Ganhou da abelha. Fez uma casa Gente. maior. Mãe, mas eu vou contar uma coisa estranha, tá? Eu não tive a percepção que ela me atacou, tá bom? E aquele troço preto ali deve ser o líquido que ele estava usando, né? Mas, ó, Nê, experimenta aí a mistura do vinagre com o sabão. Nossa, nossa. Partiu a casa ao meio. Ai, tá. Eles estão colocando ovo, né? Sim, só que agora é aquela hora que eu vou limpar, né? Aí eu pus Agora pulverizando. Nossa, Estão me nossa. recebendo? Não, não tem ninguém em cima de você. Acho que, que eles não gostam de homem, acho que eles só gostam de mulher, tá? Agora dá um tempinho, né? Aí daqui a pouco você vai ver se eles vão. Nossa, mãe! Centenas de larvas. É, então, o problema é a larva, viu, Lê? Aí dá um tempo que você vai ver só. Diz que coisa. Nossa. É, caiu um monte. Bom, não Rapaz, sei é se é um líquido. fumaça. É uma coisa intensa, Gente. hein, mãe? Intenso, filho. E cheio de larva, tá, mãe? É, pode ser até que esse armário Você acha perdeu, que eu né? deveria pegar e pôr a fumaça aí na frente? Agora? Ah, podia ser, né? Dá aquele tempinho, viu, Né? amado? Então. Tá? Eu acho que já é, Elvis. Sim, porque saiu Só realmente tampa o da. nariz, tá, filho? É, agora finalizou. Lê. Agora, ô, Lê, mas ó, vou te dizer pra você, tá? Tão totalmente tonto aqui, tá? Agora finalizou. Mas uma casa linda. Não destrói a casa deles, não, que eu vou querer.